Aqui é o Renato da Matemática e hoje a gente vai resolver a questão mais difícil da prova da Unicamp de 2023. Bora lá? Em um sorteio com as cartelas numeradas de 0001 a 2000, João decidiu comprar todas as cartelas em que a numeração exibisse os números 2 e 5 e nenhuma a mais. Por exemplo, João comprou as cartelas 1205. Um, 1205 um, e 0025. Porque tem o 25, mas não comprou as cartelas. 0514, porque não tenho 2, e nem a 2000, porque a 2000 não tem o 5. Tem que ter o 2 e o 5. Considere as informações. 1. Um, João comprou 108 cartelas. Vamos ver quantas cartelas João comprou. Então, o que acontece? Tem um problema aqui que se a gente sair contando aí a gente pode contar número número igual. Então, o que a gente vai fazer? A gente vai supor inicialmente que todos os algarismos são diferentes. Então, aqui ó seria a casinha do milhar, centena, dezena e unidade. Então na casinha da centena nós poderíamos ter o 0, o 1, um, o 2 não porque se repete, o 3, o 4, o 5 não porque se repete, o 6, o 7, o 8 e o 9. Então teríamos 1 2 3 4 5 6 7 8 algarismos. Então aqui nós teríamos 8 possibilidades. Se eu trocar o 5 e o 2, então teria 8 vezes 2 possibilidades que corresponde a 16 possibilidades, tá? Então essa seria com o 0, depois espaço, o 2 e o 5. Vamos colocar agora o 2 na casa da centena. Se nós colocarmos o 2 na casa da centena, nós teríamos o seguinte: 0 2 na casa da centena. Quais seriam os números que seriam possíveis aqui para a gente completar? Quais seriam seriam o, uh, o 05, vou deixar em ordem crescente para a gente não se perder, é 0,5, depois 15, depois 25

Só que lembrando que o raciocínio será com o 2. Então vai ficar 02, depois o 12, depois o 20, depois o 21 e assim vai, tá? Até o 92. Então serão mais 19 números aqui. Tudo bem? Então tudo isso aconteceu com o zero na unidade de milhar. Só que, se for 1 um na unidade de milhar, o raciocínio vai se repetir. Portanto, eu tenho, por enquanto, eu tenho 16 mais 19 mais 19. Se eu fizer essa conta, resultará em 54, tá? Então, vai dar 16 mais 19 mais 19, que é. 54. Só que se eu colocar o 1 na unidade de milhar, aqui vai dar 16, o mesmo raciocínio. 1 na unidade de milhar e 1 na unidade de milhar, vai dar tudo o mesmo raciocínio. Ou seja, vou pegar o 54 e vou dobrar, resultando em 108 possibilidades. Portanto, a afirmativa 1 é verdadeira. A afirmativa 1 é verdadeira. Olha agora a 2. Se ao invés das cartelas com 2 e 5, João tivesse comprado as cartelas com 1 e 5, ele teria comprado menos cartelas. Bom, vamos pensar, gente. Se eu tenho 0025, eu vou ter o equivalente com 1 e 5. Seria o 001 e 5. Mas tem alguns casos aqui, com esse intervalo que é dado, que tem com 1 e 5 e não tem equivalente com 1 e 5. Por exemplo, vou dar um exemplo para vocês. Por exemplo, 1005. 1005, o equivalente com 2 e 5, seria 2005. Só que 2,005 passaria de 2.000. Portanto, esta não é válida e esta é válida. Portanto, o número de cartelas com e5 com certeza será maior do que o número de cartelas com i 5 Portanto, comprando menos cartelas, não teria comprado mais cartelas. Por isso que essa aqui é falsa. João comprou 18 cartelas que possuem. O número 3. Então, pera lá, se ela já possui o 2 e o 5, tem que possuir o 2, 3 e 5. Então, quais seriam as cartelas que teriam essa possibilidade? Seria 0, 2, 3 e 5. Então, aqui eu poderia permutar esses três elementos. Deixa eu ver se a minha cabecinha linda não tá na frente. Não. Então, vai dar 3 fatorial seria igual a 6. Tá. E poderia ser também 1 na unidade de milhar, 2, 3 e 5. Faria o mesmo raciocínio, todas as permutações desse número daria 3 fatorial, que é igual a 6, resultando em 12 números. Portanto, a afirmativa 3 fala que comprou 18 cartelas, é mentira. Ele comprou 12 cartelas ao todo. Portanto, a única afirmativa verdadeira, apenas a afirmação 1 é verdadeira, corresponde à alternativa B.